vovô, bem-vindo para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Paulo Sam. Ó, vocês estão vendo aquele pé de fruta lá atrás? Vocês sabem que pé de fruta é aquele ali? É uma fruta que chia, rapaz da vida. É o tal da lichia. Lichia, uma fruta saborosa com uma forma meio estranha, rapaz. Você abre a casca, ele parece um cérebro, sei lá, é meio estranho, né? Mas ela é docinha e gostosa, rapaz. Essa época é época de fruta, dessa fruta lichia. Madurinha, olha. Isso aqui é gostoso. Para quem nunca comeu, experimente que vocês vão se surpreender. A lichia é uma fruta saborosa de cor avermelhada quando madura, com formato de morango, só que com a casca mais dura e fácil de abri-la com os dedos. Abrindo a casca está uma polpa gelatinosa de fácil degustação, de sabor adocicada e com um semente grande no interior. Ela lembra uma fruta brasileira, a pitomba, comum no norte e nordeste brasileiro. Pode se congelar e consumir por várias semanas sem alterar a consistência e sabor. Essa frutinha deliciosa você encontra também no Barraca Azul do Nakata Horta em Teodoro Sampaio.